Meu nome é Gabriel Vassilevich, eu sou doutor em ciência da computação. Minha área de pesquisa principal é em computação fisiológica, então processamento de dados fisiológicos, dados do corpo, focado principalmente em dados de sinais cerebrais. Basicamente, quando a gente faz qualquer coisa, atividade diária ou quando a gente está dormindo, sempre o nosso corpo está gerando sinais. Então, é informação que a gente consegue captar e transformar essa informação em alguma coisa. Então, a gente pode tentar verificar se a pessoa está estressada, se ela está cansada, se ela está dormindo, se ela está acordada, baseado nesses sinais. E aí, isso inclui sinal de batimento cardíaco, sinal de respiração e, principalmente, no meu foco de pesquisa, né, sinais de atividade cerebral. Então, eu consigo verificar, por exemplo, tentar medir o quão estressada a pessoa está, o quão desperta a pessoa está, ou qual é a intenção que ela tem, que ela está naquele momento, se ela pretende fazer um movimento de braço, se ela pretende fazer um movimento de perna. E aí eu traduzo essa intenção dela para um comando no computador, um comando no dispositivo computacional. Então, a principal importância de estudar esse tipo de processamento de dados, né, que a gente permite que pessoas que, mesmo pessoas que não tenham um movimento motor trabalhado, que elas não tenham possibilidade, por exemplo, de mover os membros ou de se comunicar, que elas tenham um canal de comunicação direto com um dispositivo computacional. Então isso permite que ela, por exemplo, se comunique usando só as ondas cerebrais, ou movimento um braço robótico, ou controle um dispositivo, mesmo sem precisar fazer um movimento físico. Então uma pessoa que não consegue enxergar, ela consegue ter formas alternativas de se comunicar com quem está ao seu redor, ou de manipular o ambiente, né, usando dispositivos computacionais.